Fala rapaziadinha, RB aqui de novo, mano. Cê tá doido? Pra cima desse Bigger Bass aí, né, rapaziada? Tô aqui no finalzinho de semana, naquele mesmo horário maroto, por volta das 10 horas, tá bom? Bora ver se a gente consegue aqui. Tá dando certo, né? Já deu certo uma vez, duas vezes, então o time que tá ganhando não se mexe. Bora pra cima dele, lembrando que a assina é pra maior de 18, tropa. E bora deixar o like aí, tá, malandro? Que eu tô vendo você assistindo aí o vídeo, não deixando o likezão. Deixa o like, tropa, porque ajuda demais o canal aí a andar, fechou? Tamo juntasso, já vamos começar naquela bet mínima, né? Nossa, de sempre. O mesmo jeitinho de sempre. 30 girinhos. Vamos ver como que ele tá. Como que ele tá jogando, né? Beleza. Ele tem scatter. Olha, ele tem scatter, tropa. Isso é muito bom. Não, calma. Ixi, mano, tô com medo de vir nessa de 10. Até travou, ó. Travou aquilo que eu falo, rapaziada. Maximiza e volta. Acontece muito disso, tá, no Big Bass. Olha que medo. Ai, eu falei. Você tá doido? Ele vem lá de 12, tropa. Só pra ele respeitar, que aí é bom. Se ele respeitar é top demais. E nós já dá uma alavancadinha. Beleza, eu já sabia que ele ia vir, né, tropa? Mas eu não poderia começar na 10 de 24. Tá bom, porque essa é a estratégia, tá? Começar na mínima. Então vai. Já que você vem, então vem. É uma baleia. Opa. Será? Então vem, então. Passa X2, então. Bora. Isso. Passa X2 aí. 4800. Aí já. Rapaziada, esse joguinho aí, mano, bacana dele é isso, né, tropa? Ele vê uns peixinhos ali, uns pescador seco, na verdade, eu já castelo que é X2 aí, já garantiu ainda mais um pro X3. Então é aquilo que eu disse, tropa, ó, não deu Big Win, não deu Mega Win, olha quanto pescador. Você tá doido, ver a baleia? É isso que eu falo, tropa, mano. Não pode reclamar, tropa. Eu tive que fazer a escadinha na bet mínima, o bônus veio, eu não posso reclamar, tropa. Aí, ó. Mais 10 chances aí, ó. Vamos usar pra ele vir. Ele vai vir, mano. Vem, pegar mais X3. Boa! Aí veio bom, hein? Opa, beleza. 10 pila. Top. Manda mais um agora aí, ó. 7 spinner, Bigger. Se garantir aí esse X3. Manda do jeito que manda. Vai agora. Agora. Mano, tem que mandar esse X3, tropa. Tem que mandar. Ele pagou o bônus já, né, mano? Ele é malandro, mas ele vai mandar, ó. Bora, Bigger Bass. Só mais um pescador. Pode vir seco. Agora. Ele não tem coragem, né, tropa? Ele pagou o bônus e ó. Montou no jet ski e saiu fora. Beleza. Beleza, nós tava com a banca de... né? Nós tava numa banca aí de 50 pila. Gastamos uns 3 contos pra pegar. Quase. E aí, estamos com 60 agora, né, tropa? Vamos diminuir a bet aqui já, mano. Eu vou dar 10 giros nela só, tá, tropa? Já pra... só pra lacear ele de novo. Rapaziada, deixa o like, se inscreve muito aí, tá no canal, mano. Fortalece mais, seu Deus. Agora nós já vai vir como, né, tropa? Ó. Essa bet aqui, ele nem deixou nós chegar nessa bet, né, tropa? Agora ele deixou. Vamos dar 20 giros nela. Beleza. Ele tem scatter nessa bet. Eu gostei, ligou algumas coisas. Bem, tem coragem?
Tem coragem, manda. Tem coragem, manda, pô. Rapaziada, ó, pega a visão, mano. Você tem que aproveitar o momento do jogo, mano. Ó, tamo no lucro e já pegamos um bonuzinho de 24 pila agora, mano. 2400. Ó, 2 pescador bonito. Beleza. Top demais. Top demais. Ganhamos 5 pila. Tamo no lucro. Já vem mais um. Já garante X2 de novo agora nessa bet aí, mano. Vai sair bonito daqui hoje, o Bigger Bass. Bigger Bass, né? Pragmate, né, rapaziada? Slot aí bem intuitivo, mano. Ação, bora. Ação, bora, Bigger. Se vem agora, hein? É só mais um, então. Nada. Rapaziada, ele fugiu de novo, né, mano? Ele fugiu novamente no último giro aí de 20, né? Vou fazer a mesma coisa que eu fiz ali, né? Vou dar 10 giros já nessa bet aqui, ó. Só pra gastar, tropa. Pra não... Tem que ser assim, mano. Não tem jeito, tá ligado? Não tem jeito, tropa. Tem que ser dessa forma, tá? Tá mandando uns bônus xoxo. Mas tá mandando, né? Vamos ver aqui se a gente consegue pegar na de 36 agora, né, tropa? 36 pode vir alguma coisa. Eu vou dar 30 oportunidades aí pra ela, mano. Ó, vem. Quer vir? Então vem. Menos de 30 aí, respeitar. Olha, pegamos. Será que dá certo, tropa? Tira doido. Falei que ia pescar. Você na de 30. 1440. O peixe máximo. Manda. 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 Continua mandando. Puxou. Beleza. 1,80. Opa, puxou com 2 peixes. Top, mano. Caramba, mano. Mas você tá igual casamento, pô. Começa milhãozão. Tem que vir. Né, rapaziada? Manda. Bora, Biga. Faz a boa aí pra nós. Bônus de 30 pila. Manda a baleia. Beleza, mandou pescador. Manda mais um. Boa. Boa. Vai passar X2. Passa X2 pra nós agora. Olha. Agora então. Passa X2, Bigger. 7 contos só. Passa. De novo, tropa. Agora ele trollou no de 30, rapaziada. Tá trollando muito, mano. Nossa, mano. Ele tá muito trollador, rapaziada. Vamos à última aí, né, mano? Uma última, mano. Tá doido. Trollando demais, mano. É bom que eu vou fazendo rollover aqui, né, tá? Plataforma. Tá devolvendo aí, né? Nossa grana, pelo menos. Caramba, ele arregou, mano. Joguinho logo cedo, mano. Arregando, porque é o seguinte, ele arregou na de 30, tá? Ele pagou o mínimo aqui, tá, tropa? De todos. Só o de 10 que ele veio na primeira que ele respeitou, tá bom, rapaziada? Pagou até um pouco mais que 10 anos. O resto, rapaziada, ele pagou o mínimo, tá ligado? Então, se ele não respeitar o próximo, nós vai sair fora, tá, tropa? Porque começa a pagar 10% aí o mínimo, você tem que pinar, tropa. Não tem jeito, tá, mano? Mas nós tá muito bom aqui, tá? Nós tá muito pescador aqui.
E estamos saindo lucrativo, né, mano? Estamos com 12 contas aí de lucro, então bora pra cima aí. Dá só 20 pra essa aqui, porque esse nós pega na de 40 aí. Se ele respeita aí, né, tropa? Bora, Bigger Bass, paga uma tela aí. Boa pra nós. Beleza. Aqui na de 48, tropa, já vamos dar 30 giros nela, mano. Bora pescar esse peixe e agora tem que respeitar nós. Bora, Biga. Mostra que você tem esquete nessa bet. Isso. Beleza. Kevin vem. Kevin vem, eu sei que você quer vir. Bora, Bigger. Opa, não quis ir, né, tropa? 7,60, então vamos ver se ele respeita aí, né? Que a gente tá começando a ficar vulnerável, né, tropa? Pegamos muito bônus aqui, mano. Pegamos muito bônus aqui. Né? Estamos vulneráveis, né, mano? Bora, Bigger Bass. Deu os bônus. Tava vindo até agora. Tá foda, rapaziada. Tá foda, Joguinho. Bora, Bigger Bass. Boa! Puxou o anzol, rapaziada. Bônus de 84 pila, mano. Pegamos aí, ó. Na raça. Eita, vem esse peixe de 3 e pouco. Mano, agora ele tem que respeitar, mano. Não tem pra onde ele correr, tropa. Mano. Forra, faz essa forra. Eita, pega. Já começou top demais. Começou lindo. Lindo. Valeu a pena continuar. Só que continua. Não é igual relacionamento, não. Vem mais. Vem, baleia. Boa. Ai, caliquinha. Meu Deus do céu, tropa. Valeu a pena, hein, tropa. Insistir nele jogar, né, mano. Quem joga sabe, tropa. Vai dando um frio. Vem outro. Vai dando um frio na barriga, mano. Vai vendo seus creditinhos embora, mano. Olha, vem nesse peixe 42. Tem mais. Tem mais pescador aí, mano. Pra nós passar pro X2 já bater nossa meta. Aí, ó. Boa. Boa. Bônus de 84 pila, rapaziada. Se ele respeitar, ele trollou, tá? Respeitou um de 10. Trollou 3 bônus, certo? Se eu não me engano. Bet alta. E agora ele tá com cara de que quer respeitar, tá? Aí, passou X2. Não vou nem falar mais nada, rapaziada. Deixa o like e inscreve no canal, tá? Pra quem gosta de horário aí, ó. Por volta das 10 horas agora eu tô. Ó, já garanti um do X3 ainda no X1. Ó, do X2. É, do X3. 10 e 3 ali vocês viram, né, tá? Pra cima, Bigger. Vem nesse X2, faz a boa pra nós ir embora. Nossa meta aí. Bom, já batemos a meta aí, né, mano? Já dobramos a banca. Já dobramos a banca, beleza. Top demais, jogando de igual com ele, né? Vem, agora vem mais 2 aí, né? Boa. Boa. Nossa, eles 2, 33 pila.
Top demais, cê tá é doido. Rapaziada, ó, o canalzinho tá com pouco vídeo, tá, rapaziada? Tem um tempo que eu trabalhei com o YouTube, mas no cassino aí tá vindo uns vídeos novos agora, tá bom? Então, se inscreve, deixa o like se gostar, mano. Aí do conteúdo, tá? A gente vai trazer sempre assim, banca abaixo, tá, mano? Eu depositei 50 aí. Entrei com 49,90, se eu não me engano, porque eu dei um giro sem querer. Mas é isso aí, 50 pila. Bora. Garante X3. Garante X3 então pra ser a forra. Bora, biga. Pagou muito, né, tropa? Bem mais que o bônus, mas se viesse ia ser top X3. Vem agora. Tá bom demais, rapaziada. Pagou 137 aí, né, mano? Então, de 150 aí. Ó, faltava 8 giros, mano. Se não me engano, eu coloquei 10 giros, né, tropa? Mais de 84. Então, mano, o vídeo é esse, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, mano. Certeza eu fiz meu rollover, que eu joguei muito aqui, né? Gastei bastante. Apesar que a gente colocou 50, mas a gente foi pegando os bônus, foi subindo para 60, né? Chegamos quase 70 e fui jogando ele. Fui aumentando a bet, acreditando no meu jogo, acreditando na minha estratégia, no horário que eu entrei, né, rapaziada? Não é assim do nada. Então é isso, deixa o like, se inscreve, né, rapaziada? Estamos com lucro aí de 106 pila, né, mano? Vamos deixar até esses 11 centavos aí na conta daqueles 10 que tava faltando para 50. Vamos arredondar então. 106 pila, tá? 15 minutinhos aí jogando, acho que tá bom. Finalzinho de semana, né? Arriscado. E é isso. Um abraço da RB. Foi top demais aqui. Foi lindo, rapaziada. Eu não vou ser ganancioso, rapaziada. Pra mim já tá bom demais, tá, mano? Muito mais do que eu esperava. A meta era aí dobrar a banca. Tripliquei, né? Então, forte abraço. Outra hora nós volta aí, mano. Se inscreve no canal e deixa o like. Eita, é doido.